Como uma bala falsa provocou a morte desta celebridade hollywoodiana? Por que foi tão difícil matar o místico russo? O que jogou a bailarina internacionalmente famosa no chão? Como esses famosos morreram? Fala comigo! Há mais maneiras de morrer do que a mente humana é capaz de imaginar. Algumas são repentinas e chocantes. Outras são lentas e metódicas. Mas todas as mortes podem ser explicadas. Mesmo as mais estranhas. As mais estranhas formas de morrer. Wilmington, na Carolina do Norte, no dia 31 de março de 1993. O ator e especialista em artes marciais, Brandon Lee, experimentava o gosto do sucesso aos 28 anos de idade. Ele havia acabado de assinar um contrato com a 20th Century Fox. Oi. Oi, tudo bem? O que achou? Ficou ótimo. Vamos lá. E agora, Brandon estava filmando a superprodução O Corvo. A pressão era grande. Afinal, ele era o filho de Bruce Lee, a lenda das artes marciais. Uma celebridade cujo filme Operação Dragão, de 1973, é considerado por muitos o filme que inventou o gênero ação. Tá bom, então você vai passar por esta porta, trazendo as compras e vai até aquela marcação. Tá. Ele salta e atira. Ficou claro? Aham, tá bom. A cena que Brandon estava para filmar não era complicada. Ele simplesmente tinha que ir até sua marcação e levar um tiro. A arma usada era de verdade. Coisa que, segundo o perito em armas de fogo, David Brown, é o procedimento padrão num set de filmagem. Sempre usamos armas de verdade. Fica melhor na câmera. Além de ser mais segura, porque, ironicamente, como a qualidade é melhor, são mais seguras. Todo mundo pronto para a cena da arma? E um dos modos de tornar uma arma real segura é usar festim. O festim é basicamente um cartucho sem balas. Atenção, silêncio para o ensaio. O cartucho pode não ter balas, mas está cheio de pólvora. Para que o tiro fique verossímil, a arma tem que produzir um clarão no cano. Para isso, o cartucho vazio precisa ter 2 vezes mais pólvora que um cartucho real. Bruno Wayne, tá? Tá. Nesse meio tempo, você salta da cama. Quando ele chegar na marcação, você atira. Tá. Tá legal? Uhum. Dúvidas? Não, não. Quando o gatilho é disparado, o percussor da arma entra na escorva, produzindo uma fagulha que acende a pólvora. Mas sem bala, a arma está segura. Infelizmente, umas 2 semanas antes, eles haviam esquecido uma bala que estava presa no cano. Para uma cena anterior, alguém havia carregado a mesma arma com balas falsas. Elas são balas reais usadas em filmagens de tiros, mas não tem pólvora, o que torna a arma segura. Pelo menos era isso que eles pensavam. Aquela bala havia sido empurrada para o cano, onde ficava basicamente invisível, a menos que você olhasse dentro do cano, portanto ninguém a viu. Normalmente, uma bala alojada no cano teria sido encontrada por um perito em armas de fogo. Infelizmente, o perito em armas de fogo que eles haviam contratado não estava lá, tinha ido embora. Uma decisão que teve um resultado trágico. Tudo bem, vamos lá. Câmera. Um cartucho vazio com um monte de pólvora. Ação! Junto com uma bala falsa alojada no cano, tornava aquela arma mortal. Quando o ator disparou a arma, o percursor acendeu a pólvora, portanto havia todos aqueles gases quentes explodindo no campo. Eles atingiram a bala que estava lá havia 2 semanas e forçaram a bala para fora do cano. E aquela arma disparou uma bala que voou literalmente na velocidade do som. Corta! Levou um bom tempo para que a equipe de filmagem percebesse o que havia acontecido. Ai, meu Deus! O que está acontecendo com ele? Ele levou um tiro. Por favor, peça ajuda. A bala perfurou o abdômen de Brandon e se alojou perto de sua coluna. Ele foi levado às pressas para o hospital, onde os médicos fizeram uma cirurgia de emergência. Nunca mais ele recobrou a consciência. A cirurgia durou 10 horas, mas ele morreu na sala de operação. Brandon Lee era um ator com um futuro promissor. Infelizmente, sua última atuação foi uma estranha forma de morrer. Fatos curiosos. Brandon Lee morreu apenas 8 dias antes do final das filmagens. Eles terminaram o filme com o dublê e amigo de Brandon. O Corvo foi um sucesso de bilheteria. Ele arrecadou 94 milhões de dólares no mundo inteiro. São Petersburgo, na Rússia, no dia 16 de dezembro de 1916. Grigori Yefimovich Rasputin, um dos místicos mais poderosos nascidos no século XIX na Rússia. Sua influência na corte russa era tão grande que ele era considerado uma ameaça. Por isso, o príncipe Yusupov da família real tramou seu assassinato. Esta é uma história com muitas teorias, que foi bem estudada pelo professor Joseph Fuhrman. Félix Yusupov se uniu a alguns monarquistas e eles tramaram um plano para levar Rasputin até a mansão de Yusupov, onde ele seria assassinado. Pelo menos era o que eles pretendiam. Grigori Rasputin estava para se tornar uma das figuras mais famosas do mundo. Não só por causa de seus poderes místicos, mas também pela sua capacidade de desafiar a morte. Você pode tentar assassinar alguém e descobrir que não é tão simples assim. Você pode descobrir que a pessoa não morre na hora e que uma coisa que você achava que era fácil é, na verdade, muito difícil. Segundo as memórias de Yusupov, ele começou servindo a Rasputin uma refeição com vinho e bolos temperados com cianureto de potássio, um veneno que mata instantaneamente, segundo o patologista forense, o Dr. John Butter. O cianureto é fatal porque se trata de um veneno universal que atinge o corpo em um nível celular. Portanto, todas as células são afetadas por ele. Quando o cianureto entra no seu sistema, ele corta rapidamente o oxigênio das células. Sem oxigênio, as células morrem e seu corpo para. Isso interrompe sua consciência, suspende a atividade muscular. E se a atividade muscular para, isso inclui o coração. A substância é fatal em uma questão de segundos. Mas o cianureto não estava fazendo efeito. O Rasputin estava comendo e nada acontecia com ele. O Dr. John Butt tem uma teoria sobre o motivo. Ou ele não ingeriu a substância, ou ela já estava tão velha que não fazia mais nenhum efeito. Ninguém sabe por que o cianureto não matou Rasputin, mas qualquer que houvesse sido o motivo, o fracasso enfureceu Yusupov. Yusupov ficou histérico e decidiu matá-lo com um tiro. Ele, então, pegou sua espingarda automática Browning na escrivaninha. Num programa de aventura extrema... Apavorante, mas vamos lá. Ele atirou em Rasputin uma única vez. e o atingiu na região dos rins e do fígado. Foi um tiro a queima-roupa. Yusupov achava que já havia acabado, mas ao subir as escadas, teve uma sensação estranha. Ele sentiu a necessidade de ver o corpo. Então voltou sozinho para o salão e se ajoelhou. Ele colocou sua cabeça próxima à de Rasputin e, de repente, viu sua pálpebra se mexer. Era estranho que Rasputin ainda estivesse vivo, mas era totalmente possível. Os ferimentos desse tipo não precisam ser instantaneamente fatais, como um tiro no tronco de uma pessoa que não atinja o coração. Se uma bala atinge o fígado ou os rins, a pessoa sofre uma hemorragia, mas pode levar 1 hora até que ela morra. Isso depende da constituição do indivíduo. Não surpreende que ele tenha conseguido se levantar e se arrastar um pouco. Pelo menos o suficiente para escapar de seus assassinos. Àquela altura havia outros conspiradores, e eles vieram de vários lugares. Apesar de levar um tiro no tronco, Rasputin conseguiu fugir do palácio e chegar ao pátio. Enquanto seu coração conseguisse bombear o sangue para manter seu cérebro ativo, a atividade cerebral poderia guiá-lo, o que é explicado pela liberação de adrenalina que aciona o mecanismo de luta ou fuga. A adrenalina fez com que o coração de Rasputin bombeasse o sangue mais rapidamente, elevando os níveis de oxigênio, um combustível extra para os músculos de Rasputin. Rasputin seguiu em direção aos portões para a liberdade. Ele está ali! Purishkevich disparou 2 vezes e errou. Depois, ele conta que concentrou toda a força do seu corpo na mão esquerda e fechou o punho, mirou novamente com a mão direita e disparou o 3º tiro. Ele atingiu as costas de Rasputin, fazendo com que ele virasse. E assim, o 4º tiro foi disparado em sua testa. Rasputin parecia estar sem vida, mas o príncipe Yusupov e seus homens ainda não estavam convencidos de sua morte. Os conspiradores chutaram o seu corpo. Após um tiro nas costas, outro na testa e um espancamento violento, Rasputin não mais se mexia. Mas eles ainda não haviam terminado. No pátio, ele foi enrolado em um tapete. Eles o amarraram com cordas. Eles haviam identificado um bom lugar no Rio Neva. Eles jogaram Rasputin no que achavam que seria o lugar de seu descanso final. Levou 2 dias para que seu corpo fosse descoberto, às 2 horas da tarde do dia 19 de dezembro de 1916. A polícia retirou o corpo de Rasputin do Rio Neva e o levou para fazer uma autópsia. Demorou cerca de 1 dia para que seu corpo descongelasse. Segundo a autópsia, não havia veneno no estômago de Rasputin. Ele não morreu por causa disso. Bem, segundo a autópsia, o 1º tiro seria fatal em 20 minutos. Mas acontece que o legista acreditava que a causa de sua morte havia sido a 3ª ou 4ª bala disparada por Purishkevich, provando que a morte pode ser retardada. Mas nem mesmo os grandes místicos podem desafiar uma estranha forma de morrer. Fatos curiosos. Em 1917, a filha de Rasputin emigrou para os Estados Unidos. Ela se tornou artista de circo para os Ringling Brothers. Caroços de damasco contêm cianureto. Ingerir 3 caroços de damasco moídos pode ser o suficiente para matar uma pessoa. Eu reuni 14 homens... 9h30 da noite, nas terças de aventura do Discovery. Nice, na França, no dia 14 de setembro de 1927. Eu volto logo. Até mais. Isadora Duncan foi uma das maiores bailarinas do século XX. Ela dançou para reis e rainhas e definiu toda uma era através de seus movimentos. Alguns dizem que ela é a única responsável pela invenção da dança moderna. Isadora! Naquele dia, Isadora estava deixando uma reunião de amigos para se encontrar com o suposto amante, o mecânico Benoit Falchetto. Conhecida pelos arroubos dramáticos, Isadora era raramente vista sem sua echarpe de seda, o acessório que havia se tornado sua marca registrada. Um dos tecidos mais finos disponíveis no início do século XX, a seda é o foco do estudo do biólogo molecular Randy Lewis. Sua organização molecular é incrível. Ela não permite a penetração da água. Não há nenhum tecido fabricado pelo ser humano que possa chegar aos pés da seda. A seda é fabricada com os fios do bicho da seda. Eles esperem pequenos fios de seda de buracos em seus maxilares e tecem padrões complexos. Você vê que há regiões que se parecem com brinquedos infantis, como Lego. Se você já brincou com Lego, sabe que quando junta 2 ou 3 peças, separá-las pela ponta é quase impossível. Isso faz com que o tecido seja esvoaçante. Um dos motivos pelos quais Isadora amava seus echarpes de seda. É por isso também que ela é um dos materiais mais fortes do planeta. A seda é 3 ou 4 vezes mais forte que o Kevlar, 10 vezes mais forte que o aço. Com uma corda de 2,5 cm de espessura, poderia impedir o pouso de um 747. Por isso, ela não teve a menor chance. Uma vez colocada em volta do pescoço, a probabilidade da echarpe rasgar era ínfima. A echarpe ficou tão apertada que acabou arrancando Isadora para fora do carro. Isadora? Uma força bem compreendida pelo especialista em neurotrauma, o Dr. Andrew Baker. A quantidade de movimento é essencial para a força. Se a echarpe estava bem presa no carro e a força era suficiente para movimentar uma pessoa, é porque ali tinha muito peso e velocidade, transferindo quantidade de movimento. Isadora caiu na rua antes que Benoit tivesse a chance de brecar. Após uma pancada na cabeça como aquela, havia poucas chances de sobrevivência. Quando o cérebro é atingido dessa maneira, ocorre um fenômeno onde o crânio para e o cérebro continua se movendo para frente, bate e volta. Com a hemorragia, a pressão vai se acumulando na cabeça e corta o suprimento de sangue para o cérebro. E isso leva ao coma e à morte. Isadora Duncan pode ter dançado para milhares de fãs fervorosos, mas infelizmente, sua última dança estava reservada para uma estranha forma de morrer. Fatos curiosos. Um bicho da seda aumenta seu peso em 1000 vezes em apenas um mês. São necessários 5.500 bichos da seda para produzir 1 kg de seda. Um casulo de bicho da seda tem entre 600 e 900 metros de comprimento. Ele é feito com um fio longo e contínuo. Portanto, lembre-se que de vez em quando uma cena pode acabar sendo real demais. Que se você for derrubar o inimigo, é bom estar preparado para lutar. E que às vezes, as coisas mais elegantes podem ser também as mais mortais. O ator o místico e a bailarina. Três pessoas do mundo dos ricos e famosos que levavam uma vida de conto de fadas sem perceber que suas histórias não teriam finais felizes, mas sim estranhas formas de morrer. Versão brasileira, DPN Santos.